Aberto o microfone. Senhor presidente, apenas para registrar, me permita, terminamos agora na Comissão de Constituição e Justiça de votar a admissibilidade da reforma tributária. A proposta do deputado Baleia Rossi, o relatório do deputado João Roma, aprovado com aplausos há pouco na Comissão de Constituição e Justiça. E com isso agora para a Comissão Especial. Eu acho que é o grande alento que a Câmara e o Congresso Nacional está dando para o país, mostrando que nós estamos cumprindo com o nosso dever para as reformas importantes para desatar os nós da economia nacional.